quando nasceu em uma manjedoura lá em Belém. Ele cresceu, milagres fez, e mesmo assim perseguido foi. Queria apenas poder te dizer da salvação que está por vir acontecer. Mas foi a cruz uma lição de um amor no coração. Mas foi a cruz uma lição de um amor no coração. Em uma manjedoura lá em Belém, ele cresceu, milagres fez, e mesmo assim perseguido foi. Queria apenas poder dizer a salvação que está por vir acontecer. Mas foi a cruz uma lição de um amor no coração. Mas foi a cruz uma lição de um amor no coração. Esse amor foi sobre nós, reina sobre mim, sobre ti e sobre nós, reina sobre nós, sobre mim.